Pois é, pessoal, já sei, faz muito tempo que eu não subo vídeo por aqui. Mas deixa eu contar um pouquinho para vocês o que aconteceu. Da última vez que eu postei vídeo aqui foi em junho. Vieram as férias, verão. Como eu tenho rodinha nos pés, eu não perdi a oportunidade de dar um pião aqui, né? Então eu fui a Figueira da Foz, Aveiro, Nazaré, Leiria, Góis. Fiz piquenique com a minha família e fui em mais alguns lugares que eu não registrei, como Porto, Águeda. Enquanto isso, a minha horta definhava. Quando não era muito sol, era muita chuva. Vou filmar aqui de dentro, porque tá muito barulho lá fora. Olha só. Olha isso. Gente, confesso, eu abandonei a horta. Esses dias foram muito corridos para mim. Eu não tive tempo para praticamente nada. Não só eu, quanto o meu marido também, a gente tava numa correria aqui. E a gente não teve tempo, não dava tempo de cuidar da horta. Fez muito calor aqui, muito calor esses dias. Algumas coisas morreram, a gente largou, largou mesmo. Largou, colheu o que deu para colher e largamos do jeito que tava, ó. Até minha orquídea aqui, que tava bonitona, morreu. O pé de cereja aqui, ó. Ele secou, mas ele não morreu. Os galhos deles estão bem flexíveis, então ele não morreu. Mas algumas folhas secaram. Gente, o sol que bate aqui no verão, na minha varanda, assim, não é insuportável. É muito quente, muito quente. E acabou morrendo, né? Eu tava sem os pratinhos também, de armazenar a água. Igual aquele pratinho ali, ó. Deixa eu abrir aqui. Igual esse pratinho. Igual esse pratinho. Ele ajuda a armazenar água. E essas jardineiras, elas são maravilhosas. Mas no calor, gente, você põe água cedo, quando é no fim do dia, tá tudo seco. Tava muito quente. Agora, ai meu Deus, o raio! Misericórdia! Gente, não é comum assim a gente ver raio, trovão aqui, não, é raro, viu? E do nada, tava super quente e deu essa chuva aqui. Eu vou organizar esses vasos, ainda essa semana, vou tirar tudo que tá seco e começar a ver o que tem para plantar agora no mês de setembro aqui. Eu vou ver quais são as coisas que dá para plantar no mês de setembro e eu vou plantar. Vou reaproveitar essa terra, eu não vou jogar fora. Tem um tomateiro aqui, ó. Esse verdinho aqui, ele nasceu sozinho. Não sei nem que tipo de tomate que é, mas ele nasceu espontâneo ali. Larguei e ficou. Colhi algumas pimentas, mas morreu o pé da pimenta. Se vocês forem lá no Instagram, vocês vão ver as pimentas que eu colhi. Então é isso, pessoal. Quando eu for arrumar aqui, eu vou gravar para vocês. Eu queria mostrar mesmo essa chuva que tava intensa, intensa, intensa. Tava precisando, viu? A gente tá saindo agora do verão para entrar no outono. Gente, a rua virou um rio, ó. Olha isso. Ai, tá dando relâmpago. Então, ó, se vocês verem as árvores, ó, já começaram a ficar mais peladinhas. Ó, essa daqui também já começaram a cair algumas folhas. Eu não vou ficar filmando aqui não, que tá dando relâmpago. Gente do céu! Esses dias todos aqui quentes, fazendo 35, 36 graus. E hoje a chuva veio nos surpreender. Pois é, gente, domingão aqui. Vou aproveitar para limpar tudo. Onde estão minhas coisas? Estão todas aqui, ó. Estão todas aqui. Eu coloquei um plástico aqui embaixo. A gente tirou aqui tudo que estava seco. Essa daqui é a minha cerejeira, ó. E nasceu esse tomateiro espontâneo. Aqui eu tô pensando em colocar um pé de um limoeiro. E aí, o que que eu fiz? O que que eu vou fazer, gente? Eu vou limpar tudo lá e eu vou renovar a horta. Eu vou tirar essas jardineiras que são muito pequenas, secam muito rápido. Eu peguei essa daqui no chinês. A diferença.
Depois, quando estiver tudo prontinho, eu mostro para vocês. Eu achei mais barato, custou R$18,95 e o prato custou acho que R$7,95. Ela vem com, como ela é bem grande, ela vem com ferrinhos pra não abrir. Na hora que colocar a terra, ela não estufar pros lados. E é isso aí, ó. Cebolinha já deu florzinha já. E a gente vai renovar a hortinha. Agora é inverno, vou ver o que que eu vou plantar agora. Quando estiver pronto, eu venho e mostro para vocês. Já dei uma organizada aqui, limpei o chão. Coloquei a jardineira aqui. Ela é bem grande, gente. Eu usei da última vez esse esterco estrume de cavalo. E eu gostei bastante, então eu comprei um saco. Dessa vez de 70 quilos. O outro que eu tinha comprado era de 50. E aí eu vou reaproveitar a terra daqueles vasos, vou pôr dentro desse, misturar um pouquinho de esterco e vou organizar aqui e venho mostrar já já pra vocês. Bom dia, gente. Hoje é dia 23 de novembro. Eu precisava em gravar esse vídeo agora ou eu não gravava nunca mais. Hoje fez 4 graus aqui, eu tô morrendo de frio. Mas vamos lá, preciso mostrar pra vocês. Bom, o último vídeo foi arrumação daqui. Né, arrumei aqui o cantinho e tal. Já tá bagunçado de novo porque faz muito tempo que eu gravei aquele vídeo. Tirar esse pano daqui, já secou. Então, gente, eu vim atualizar vocês da minha hortinha. Vamos lá. Aqui eu tenho esse primeiro, é o pé de cereja que eu já mostrei, acho que aqui no canal. Se eu não mostrei no canal, tem no Instagram. É o meu pezinho de cereja. Agora é inverno, tá todo peladinho assim, não tá morto, tá, gente? É porque é inverno. E ali eu plantei alguns girassóis. É, me perguntaram como que se planta girassol para eu ensinar a plantar. Gente, não tem assim segredo para plantar o girassol. É só você pegar, ó, tem até uma sementinha aqui que ficou para fora da terra e não e acabou ficando assim. Mas não tem segredo, é só você pegar e afundar a semente assim na terra, cobrir e regar. E aí vai nascer lindos girassóis. Esses são coloridos, fica uma coisa mais linda. Então eu tô plantando esses três. Eu tinha pouquinhas sementes, então eu tô plantando esses três para tirar a semente. Eu tenho girassol lá na varanda da frente, eu já vou mostrar para vocês. Esse daqui é uma macieira que eu comprei no mercado, foi 4 euros. E tá assim, ó. É inverno agora, então não posso nem exigir muito dela, né? Mas vamos ver se na próxima floração vai dar algum fruto. Aqui, eu não sei se é menta ou hortelã, nasceu espontâneo. Essa é a minha jardineira imensa. O que que eu plantei aqui nela? Cenouras. Eu só não sei se aqui é a cenoura roxa ou se é essa daqui. Mas de um lado eu plantei cenoura roxa e do outro a cenoura comum, aquela laranja. Aqui eu tenho beterraba, beterraba vermelha e beterraba amarela ali. Aqui, ó. Aqui eu tenho rúcula, que eu amo rúcula. Muito fácil de plantar também. Faz duas carreirinhas assim na terra e joga a semente ali, cobre, rega e tá tudo certo. Gente, muito fácil de plantar rúcula, eu já ensinei aqui no canal também. Ali eu tenho rabanetes. Eu tenho rabanetes, ó. Já tá crescendo. Aqui eu plantei salsa, mas não sei se por conta do frio da estação ele não tá nascendo. Aqui eu achei que não ia dar certo, mas deu manjericão. Aqui é coentro. Olha como tá lindo o meu coentro, gente. Coentro, coentro. Amo coentro. Aqui é couve. Ali é um outro tipo de couve. Eu esqueci o nome, mas eu vou pôr a foto aqui. Esse daqui é um outro tipo de couve. Essa é a couve galega. Aqui eu tenho coentro, mas coentro, muito coentro. Aqui, gente, é camomila. Nasceu da última flor que eu plantei, né? As sementes caíram na terra e nasceu assim espontânea.
Aqui também eu tenho coentro. Aqui, espinafre. Aqui tem mais camomila. Isso daqui eu não sei se é um maracujá que tá nascendo também espontâneo. Não tenho certeza. Aqui a cebolinha. Cebolinha, acho que é cebolinha. Não. É, cebolinha aqui. Cebolinho. E a gente chama de cebolete no Brasil. Já usei bastante. Eu não sei como eu faço depois, se eu tenho que cortar ela e tal. Mas eu tenho usado bastante. Ali é orégano. Aqui é um pezinho de tomate que nasceu espontâneo também. E aqui é um vaso de rúcula. Esses tomatinhos são uma gracinha, são amarelos, nasceu espontâneo. Vou até guardar a semente deles porque eu não tenho dessa variedade. Olha só que gracinha que fica. Eu vim para dentro porque tá muito frio. Então, aquele pezinho de tomate aqui que nasceu espontâneo é esse aqui. Agora eu vou lá na varanda da frente para mostrar para vocês. Aqui eu tenho uma florzinha, eu até esqueci o nome dela, gente. Acho que por conta do inverno tá feinha. Minha azaleias também tá bem feia, ó. Não deu certo essa branca. E aquela ali até que tá sobrevivendo. Não sei se é o frio ou eu não sei se eu não soube plantar. Esses daqui são mini girassóis. Eu já mostrei ele no Instagram. Ele fica a coisa mais linda, linda, linda. Ele é pequenininho assim. Fica lindo. Esses daqui que eu plantei são sementes do último que eu plantei. Então ele dá muita semente. Tô esperando esses daqui crescerem para eu poder pegar a semente e guardar a semente deles também. Olha só a situação da árvore. Estamos no outono, já caminhando para o inverno. E acho que lá em cima deve estar um pouquinho frio também, gente, porque eu tô congelando aqui. Eu vou entrar, espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até a próxima.